terceiro Plano Municipal para a Igualdade, Não Discriminação e Responsabilidade Social, promovido pelo município de Oliveira de Azeméis, enquadra-se no âmbito da Estratégia Nacional para a Igualdade e a Não Discriminação, Portugal Mais Igual, que está alinhada com a Agenda 2030. Assente no trabalho de parceria do conjunto de entidades locais, numa lógica de partilha para a optimização de meios e redes, o Plano Municipal será operacionalizado em três linhas de ação específicas. O Plano Municipal para a Igualdade procurará alcançar a efetiva expressão dos direitos humanos e assegurar plenamente a participação de todos nos seguintes domínios da vida pessoal, familiar e social. Responsabilidades parentais. Atividades da vida doméstica. Educação. Benefícios sociais. Sociedade acessível e inclusiva. Habitação. Cultura. Com o Plano Municipal para a Igualdade, o município de Oliveira de Azeméis assume o compromisso de garantir a participação plena e igualitária dos oliveirenses no desenvolvimento económico, cívico, ambiental e social do nosso concelho. Juntos, não iremos deixar ninguém para trás na luta pela igualdade, rumo a um futuro mais justo e para uma vida mais feliz. Para mais informações, consultar Divisão Municipal de Ação Social, Rua dos Bombeiros Voluntários, número 17, primeiro andar, 3720-216, Oliveira de Azeméis. Telefone 256-600-600. E-mail das@cm-oaz.pt.